Doar sangue já é um hábito para Enelson. Ele diz que já perdeu a conta de quantas vezes passou pela sala de coleta do banco de sangue, sempre com o objetivo de ajudar quem precisa. Hoje eu estou doando sangue, amanhã pode ser eu que estou precisando. Então, é muito importante doar sangue. No caso da Ana Paula, esta foi a segunda doação. Para ela, a solidariedade também é o motivo de ir ao banco de sangue. Eu sei a importância de estar doando, porque um dia alguém da minha família precisou e eu não tive condição de doar. A partir daquele momento eu vi na minha obrigação de estar podendo ajudar o ser humano. Mesmo com os bons exemplos de Enelson e Ana Paula, em época de feriado prolongado é grande a preocupação dos hemocentros com os estoques, já que o ideal é receber em torno de 30 doadores ao dia. E tanto em véspera quanto depois de um feriado como este da Páscoa, o número não chega nem perto disso. Agora, com a proximidade do feriado, nosso número de doações cai bastante. Em média de 20 a 25% de queda no número de doações. Tem muito a ver com as viagens, né? As pessoas se programam para viajar e acabam não vindo doar, né? Então, esse é um dos principais motivos. Podem doar sangue pessoas de 16 a 69 anos de idade, em boas condições de saúde e com peso igual ou superior a 50 quilos. É importante dormir bem, tomar café da manhã, além de não fumar e nem ingerir bebida alcoólica antes da doação. A supervisora de captação faz um trabalho constante junto aos doadores cadastrados. Ela entra em contato por telefone ou e-mail e diz que 70% deles comparecem ao local de coleta, mas isso em dias úteis normais, sem ser perto de feriado. Adriana lembra que alguns componentes do sangue têm curta durabilidade. As plaquetas, por exemplo, ficam em agitação constante na temperatura ambiente e a validade é de apenas 5 dias. Esse é um hemocomponente que a gente sofre bastante por conta do vencimento, mas as hemácias também, principalmente por conta dos acidentes com a proximidade no feriado, e no feriado em si aumenta a quantidade de transfusões por conta muito de acidentes, né?